É pena. O prontinho que eu vou ter é de trabalho. Então vamos aqui tomar frente à marca do Rua do Monteiro, Primavera. O tema traz em esta noite. A marca do Monteiro vai apresentar este ano o tema Primavera, que traz muita alegria e apresenta sempre os figados do tempo mais fino. Esta marca é composta por 58 mulheres. Entre 15 e os 57 anos. A organização e direção é do senhor Batista Inácio Abrigo e Vitor Romanel. Será que vamos falar apresentado à mão pela Silva Santana? Os padrinhos. Agora vou fazer uma pergunta. Os padrinhos são Júlio Batista e Cláudia Batista, porta-bandeira Daniel Martins, letra e arranjos musicais Vitor Romanel, intérprete Jorge Batista. Coreografia, Pedrinho Leal e Filipe Gonçalves. A próxima pergunta nem é mesmo. Então, para a marcha do grupo, o tempo da marcha desta noite, o tempo primavera, uma salva de palmas.